A promoção mais gostosa chegou ao Yakisoba Brasil. De segunda a quarta noite, você pede pelo combo no restaurante. Come mais por muito menos. Temakis, sashimi, suco. Você escolhe o combo e experimenta o melhor da comida japonesa, pagando menos. Temaki e suco, só R$ 11,90. Dois temakis mais suco, R$ 19,90. Um temaki, sashimi e suco, só R$ 22,90. Yakisoba Brasil. Você come mais por muito menos.